e ninguém mais. Vive um amor que é pura magia. E o Gente Fina de hoje está imperdível, porque a maior dupla sertaneja do Paraná e conhecida nacionalmente, Álvaro e Daniel, está aqui na Woods, ajudando as vítimas das enchentes de Morretes e Antonina. E foi dançando essa bandeira que tudo aconteceu. Nós temos uma parceria já com o grupo da Serra Verde Express e fomos procurados numa ideia de mais um projeto, interessante com eles. Depois dessa tragédia que aconteceu no nosso litoral, de ter uma iniciativa de conseguirmos criar uma renda para auxiliar essas pessoas que estão passando por tantas dificuldades. E o Álvaro e Daniel, uma dupla muito parceira da casa, eles se prontificaram logo de início a encabeçar esse projeto conosco. Mulher, toma sua linha, eu sou seu marido. Tô vendo que você quer cair na gandaia. E o empresário Adonai Arruda Filho, da Serra Verde Express, está hoje apoiando esse show do Álvaro e Daniel aqui na Woods, né, Adonai? Estamos apoiando para tentar ajudar ainda mais o nosso litoral, que sofreu um pouquinho com essas chuvas. A gente já recebeu várias doações, continuamos recebendo, mas nós resolvemos promover o show até para arrecadar um dinheiro, que é outra forma, com coisas que de repente você pode comprar, como materiais de construção, daquilo que pessoas perderam tudo. Por isso tô dando fora, eu não quero mais esmola desse amor de brincadeira. Ver mais de hoje está muito feliz, porque a gente gosta é do que é nosso, paranaense, Álvaro e Daniel, aqui na Woods hoje, ajudando as vítimas da enchente de Antonina e Morretes. Vou começar conversando com o Álvaro, porque o Álvaro é do litoral do Paraná. Sou de lá, tudo bem, Mônica? Prazer estar aqui. Olha, eu sou de Paranaguá, tenho parentes em Paranaguá, Antonina, Morretes, então conheço toda aquela região, todo o litoral ali. Eu fiquei muito sentido com tudo que aconteceu, né? O papel da gente é trazer alegria, a música é isso, né? A música é alegria, são sentimentos bons, e se a gente puder contribuir com o que a gente sabe fazer de melhor, que é a música, para ajudar essas pessoas, acho assim, unindo útil ao agradável. Como é que é a tua história dentro da música? Comecei com 13 anos tocando viola caipira dentro de casa. Meu pai já tocava sanfona, viola, violão. Então desde pequeno, ouvindo a música caipira dentro de casa, né? Aí mais pra frente fui procurar professor, me aperfeiçoar na viola caipira. Aí entrei na Faculdade de Artes do Paraná, a FAP. Você é formado? Isso, eu formei. Fiz 4 anos na FAP e fiz vários cursos também no Conservatório de Música aqui de MPB de Curitiba. Então agora vocês dão uma palhinha pra mim, pra Mônica Estrela, por favor. Vamos lá. Vivo na esperança que um novo dia vai amanhecer e com ele você vai aparecer e todo esse sofrimento terá fim. A noite foi triste, mas o dia vai ser cheio de alegria, pois o impossível pode acontecer. Tem que ser assim. Estrela, por favor, atenda meu pedido. Traz ela pra mim. Vamos pro show? Vamos lá. Chegou o fim de semana, eu fui pra balada pra esmaecer. Mas eu não imaginava o que poderia me acontecer. Gaiteiro tocando, a festa rolando, é papo que vai e que vem. Os bares dançando, a noite passando, só eu não encontro ninguém. Senti que a noite